Quando nasci, um anjo torto desses que vivem na sombra disse: vai, Carlos, ser gosto na vida. Biblioteca Sonora. Um dos objetivos da Rádio USP é transformar o seu endereço eletrônico www.radio.usp.br em um dos maiores e mais expressivos sites de conteúdo do planeta. Por essa razão, gostaríamos de relembrar o encontro que Otávio Paz e Haroldo de Campos mantiveram em 1985 no Anfiteatro de Convenções da USP. Na ocasião, eles leram o poema Blanco, do escritor mexicano. Agora vamos a leer un poema que se llama Blanco. Yo leeré la parte española y la traducción de Haroldo de Campos. Debo decir que él la ha llamado Transblanco, más allá del blanco, muy acertado, porque en realidad se trata de algo que está más allá del blanco, en los dos sentidos de la palabra, en el sentido del color blanco y también en el sentido de meta. Es una traducción extraordinaria y que muestra una vez más que el arte de la traducción es un arte de creación o de recreación. Este poema es una tentativa volver el tiempo-espacio. Ustedes saben que el lenguaje transcurre en las palabras una detrás de otra, que la poesía es un arte temporal. Sin embargo, los poetas, sobre todo los poetas modernos, siempre hemos sentido la tentación de volver, de espacializar el tiempo. Este poema, más que un principio y un fin, está regido, diríamos, por una figura oriental, la figura del mandala. El mandala es un objeto de devoción, una imagen de devoción en la India y en el Tíbet, en el budismo tibetano sobre todo, en Nepal también. Está dividido en 4 regiones, que son los 4 puntos cardinales, 4 puertas, pero a su vez estas 4 puertas tienen un centro. El centro es el blanco, el punto final, o algo que está más allá del blanco. Así que este poema debe leerse más que como una sucesión de signos, como un mandala, es decir, como una imagen en la cual están los 4 puntos cardinales representados, que son también los 4 elementos de la naturaleza tradicionales: el elemento fuego, el elemento líquido, el elemento tierra, el aire, también las 4 facultades tradicionales de la filosofía tradicional, lo mismo en Occidente que en Oriente: la sensación, la percepción, la imaginación y el entendimiento. Y todo esto está ligado con el tema del lenguaje. Así es que el poema empieza con un blanco antes del lenguaje, el silencio antes del poema, y termina con el silencio después del poema. Al mismo tiempo, este texto es un texto en el cual el tema mismo es el transcurrir del poema, el transcurrir de las palabras. Pero en cada episodio se subdivide a su vez en una reflexión poética sobre cada una de las facultades: la percepción, la sensación, la imaginación, el entendimiento, y también en un poema erótico, porque está ligado al descubrimiento de la tierra, el lenguaje visto como naturaleza, a su vez la naturaleza vista como acto de conocimiento, y al mismo tiempo la naturaleza vista como acto erótico. Es que es un poema fundamentalmente un poema erótico, en el cual la mujer a veces es lenguaje, a veces es sensación o percepción, y a veces es simplemente iluminación. Voy a leer la primera parte y después Haroldo leerá la primera parte. La primera parte es muy breve, es el silencio antes del poema, el blanco antes de dar en el blanco. El comienzo, el cimiento, la simiente latente, la palabra en la punta de la lengua, inaudita, inaudible, impar, grávida, nula, sin edad, la enterrada con los ojos abiertos, inocente, promiscua, la palabra sin nombre, sin habla. O começo, o cimento, a semente latente, a palavra na ponta da língua, inaudita, inaudível, ímpar, grávida, nula, sem idade, a enterrada de olhos abertos, inocente, promíscua, a palavra, sem nome, sem fala. Ahora empieza probablemente el poema con, diríamos, las aventuras o las
peregrinaciones de la palabra, del lenguaje. Sube y baja, escalera de escapulario. La escalera de escapulario es una escalera que ponían en los pozos para subir y bajar. Sube y baja, escalera de escapulario, el lenguaje deshabitado. Bajo la piel de la penumbra late una lámpara, superviviente entre las confusiones taciturnas, asciende en un tallo de cobre resuelto en un follaje de claridad, amparo de caídas realidades. O dormido o extinto, alto en su vara, cabeza en una pica, un girasol, ya luz carbonizada sobre un vaso de sombra, en la palma de una mano ficticia, flor ni vista ni pensada, oída, aparece amarillo, cáliz de consonantes e vocales incendiadas. Sobe e desce, escala de escapulário, a linguagem deshabitada. Sob a pele da penumbra lateja uma lâmpada, supervivente entre confusões taciturnas. Acende num caule de cobre resolvida em folhagem de lucidez, sustento de realidades derruídas, ou adormecido ou extinto, alto a pino, cabeça em lança, um girassol, agora sol carbonizado sobre uma jarra de sombra, em palma de mão fictícia, flor, nem vista, nem pensada, ouvida, aparece amarelo, cálice de consoantes e vogais incendiadas. Esta palabra aparece con estos colores que son los colores del fuego, y enseguida viene el comentario sobre la sensación, sobre el color amarillo, que es el color del fuego, y claro está, la sensación, el fuego y lo amarillo. Mezclado la reflexión con el erotismo, los dos poemas juntos en uno solo. En el muro la sombra del fuego, llama rodeada de leones. En el fuego tu sombra y la mía, leona en el circo de las llamas, ánima entre las sensaciones. El fuego te desata y te anuda, pan, grial, ascua, frutos de luces de bengala, muchacha, los sentidos se abren, tú ríes desnuda en la noche magnética, en los jardines de la llama, la pasión de la brasa compasiva. No muro, a sombra do fogo, chama rodeada de leões. No fogo, tua e minhas sombras, leoa no círculo das chamas, alma animando sensações. O fogo te ata e desata, pão, graal, ascua, frutos de fogos de bengala, mulher, os sentidos se exabrem na teu riso, nua na noite magnética, entre os jardins da chama, paixão de brasa compassiva. Sigue el lenguaje y ahora cambiamos, vamos de la sensación a la percepción y del color amarillo al rojo y del elemento fuego al elemento líquido, agua o sangre, o mejor dicho, agua y sangre. Un pulso, un insistir, oleaje de sílabas húmedas. Sin decir palabra, oscurece mi frente un presentimiento de lenguaje. Patience, patience, Livingstone en la sequía, River rising a little. Me acuerdo de cuando escribí esto, estaba leyendo las aventuras de Livingstone en África y su diario. El mío es rojo y se agosta entre sableras llameantes, castillas de arena, naipes rotos y el jeroglífico agua y brazo, agua y brasa en el pecho de México. Voy a leerlo otra vez, lo he leído muy mal. Un pulso, un insistir, oleaje de sílabas húmedas.
Sin decir palabra, oscurece mi frente un presentimiento de lenguaje. Patience, patience, Livingston en la sequía. River rising a little. El mío es rojo y se agosta entre sableras llameantes, castillas de arena, naipes rotos y el jeroglífico, agua y brasa en el pecho de México caído. Polvo soy de aquellos lodos, río de sangre, río de historias de sangre, río seco, boca de manantial amordazado por la conjuración anónima de los huesos, por la ceñuda peña de los siglos y los minutos. El lenguaje es una expiación, propiciación al que no habla, emparedado, cada día asesinado, el muerto innumerable. Hablar mientras los otros trabajan es pulir huesos, aguzar silencios hasta la transparencia, hasta la ondulación, el cabrilleo, hasta el agua. Pulso, impulso, ondada de sílabas úmidas, sem dizer palavra, escurece-me a fronte pressentir de linguagem. Patience, patience, Livingston no rigor da seca, River rising little, o meu é rubro e se esgota entre saibros chamejantes, castelas de areia, naipes rotos e o hieróglifo água e brasa no peito do México tombado. Daqueles lodos sou pó, rio de sangue, rio de histórias de sangue, rio seco, boca de manancial amordaçado pela conjura anônima dos ossos, pela sisuda penha dos séculos e dos minutos. Linguagem é expiação, propiciação a quem não fala, emparedado, dia a dia assassinado, o morto inumerável. Falar enquanto os outros trabalham é polir ossos, aguçar silêncios até a transparência, a ondulação, ao corusqueio, até a água. El río del lenguaje, como en el caso anterior, se divide en dos. Entramos en la percepción, en la sangre y el agua, y en el color rojo. Poema reflexivo y poema erótico. Los ríos de tu cuerpo, el río de los cuerpos, país de latidos, astros infusorios reptiles, entrar en ti, torrente de cinabrio sonámbulo, país de ojos cerrados, oleaje de las genealogías, agua sin pensamientos, juegos, conjugaciones, juglarías, entrar en mí, subyecto y objeto, abyecto y absuelto, al entrar en tu cuerpo, río de soles, país de espejos en vela, las altas fieras de la piel luciente, país de agua despierta, rueda el río seminal de los mundos, en la noche dormida, el ojo que lo mira es otro río. Me miro en lo que miro, es mi creación esto que veo, como entrar por mis ojos, la percepción es concepción, en un ojo más límpido, agua de pensamientos, me mira lo que miro, soy la creación de lo que veo, delta de brazos del deseo, agua de verdad, en un lecho de vértigos, verdad de agua, la transparencia es todo lo que queda. Os rios do teu corpo, o rio dos corpos, país de latejos, astros, infusórios, répteis, entrar em ti, torrente de cinábrio sonâmbulo, país de olhos fechados, maragem de genealogias, água sem pensamentos, jogos, conjugações, jograis, entrar em mim, sujeito e objeto, abjeto e absolto, ao entrar em teu corpo, rio de sóis, país de espelhos em vigília, as altas feras de luzente pele, país de água acordada, roda o rio seminal dos mundos, na noite adormecida,
O olho que o olha é outro rio. Me vejo no que vejo, é minha criação isto que vejo. Como entrar por meus olhos? Perceber é conceber. Em um olho mais límpido, água de pensamentos, me olha o que eu olho. Sou a criatura do que vejo, delta de braços do desejo, água de verdade, num leito de vertigens, verdade de água. A transparência é o que resta ao fim de tudo. Rádio USP, Biblioteca Sonora. Hoje, relembrando o encontro de Otávio Paz e Haroldo de Campos, ocorrido em 1985, no Anfiteatro de Convenções da USP. Eles estão lendo o poema Blanco. Sigue el lenguaje y ahora entramos en el color verde, el elemento tierra y la facultad, la imaginación. Paramera abrazada del amarillo al encarnado, la tierra es un lenguaje calcinado. Hay púas invisibles, hay espinas en los ojos. En un muro rosado, 3 buitres ahitos. No tiene cuerpo, ni cara, ni alma, está en todas partes, a todos nos aplasta. Este sol es injusto. La rabia es mineral. Los colores se obstinan, se obstina el horizonte. Tambores, tambores, tambores. El cielo se ennegrece como esta página. Dispersión de cuervos, inminencia de violencias violetas. Se levantan los arenales, la cerrazón de reses de ceniza. Mugen los árboles encadenados. Tambores, tambores, tambores. Te golpeo, cielo, tierra te golpeo. Cielo abierto, tierra cerrada. Flauta y tambor, centella y trueno. Te abro, te golpeo. Te abres, tierra. Tienes la boca llena de agua. Tu cuerpo chorrea cielo. Tierra, revientas, tus semillas estallan, verdea la palabra. Paragens abrasadas do amarelo ao carmim, a terra é linguagem calcinada, há puas invisíveis, há espinhos nos olhos, num muro cor-de-rosa, 3 abutres saciados. Não tem corpo, nem cara, nem alma, está em toda parte, a todos nos esmaga, é injusto o sol, raiva mineral. As cores se obstina o horizonte, tambores, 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 o céu que se entenebra com esta página, dispersão de corvos, iminência de violências violáceas. Os areais se levantam, cerração de reses de cinza, mugem as árvores garroteadas, tambores, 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 te percuto céu, terra te percuto, céu aberto, terra fechada, flauta e tambor, faísca e trovão, te abro, te percuto, te abres terra, tens a boca cheia d'água, jora céu do teu corpo, tremor, terra, desventras, explodem tuas sementes, verdeja a palavra. Esta parte es una continuación, como en los otros casos, de lo anterior. Se desata, se esparce, árida ondulación, se levanta, se erige ídolo entre brazos de arena, desnuda como la mente, brilla, se multiplica, se niega, en la reverberación del deseo, renace, se escapa, se persigue, girando, girando, visión del pensamiento gavilán, en torno a la idea negra, cabra en la peña hendida, el vellón de la juntura, paraje desnudo en la mujer desnuda,
snapshot de un latido de tiempo, pirausta, nudo de presencias, real, irreal, quieto, vibrante, inmóvil bajo el sol inmóvil, pradera quemada del color de la tierra, color de sol en la arena, la hierba de mi sombra sobre el lugar de la juntura, mis manos de lluvia, oscurecida por los pájaros, sobre tus pechos verdes, beatitud suficiente, mujer tendida, hecha a la imagen del mundo. El mundo, haz de tus imágenes. Se desata, se espalha árida ondulação, se levanta, se erige ídolo entre braços de areia, nua como a mente, brilha, se multiplica, se nega nos revérberos do desejo, renasce, esquiva-se, persegue-se, girando, girando, visão do pensamento gavião em torno à ideia negra, cabra na pedra fendida, o tosão da juntura, paragem nua na mulher nua, snapshot de um pulsar de tempo, pirausta, nó de presenças, real, irreal, quieto, vibrante, imóvel sob o sol, imóvel, pradaria queimada, da cor da terra, cor de sol contra areia, a relva de minha sombra sobre o sítio da juntura, minhas mãos de chuva, escurecida pelos pássaros, sobre teus peitos verdes, suficiente beatitude, mulher estendida, feita à imagem do mundo, o mundo feixe de tuas imagens. Entramos ahora del elemento tierra verde y de la facultad de la imaginación en esta especie de mandala mental que hemos ido construyendo. Pasamos, digo, a otro color, al color azul, a otro elemento, el elemento aire, y a otra facultad, la más alta probablemente, el entendimiento, la comprensión. Del amarillo al rojo al verde, peregrinación hacia las claridades, la palabra se asoma a remolinos azules. Gira el anillo beodo, giran los 5 sentidos alrededor de la amatista ensimismada. Traslumbramiento, no pienso, veo, no lo que veo, los reflejos, los pensamientos veo, las precipitaciones de la música, el número cristalizado, un archipiélago de signos, aerofanía, boca de verdades, claridad que se anula en una sílaba diáfana como el silencio. No pienso, veo, no lo que pienso, la cara en blanco del olvido, el resplandor de lo vacío. Pierdo mi sombra, avanzo entre los bosques impalpables, las esculturas rápidas del viento, los infines, desfiladeros afilados, avanzo, mis pasos se disuelven en un espacio que se desvanece en pensamientos que no pienso. Do amarelo ao vermelho, ao verde, peregrinação buscando claridades, a palavra se debruça sobre remoinhos azuis. Gira o anel bêbado, giram os 5 sentidos em torno da ametista ensimesmada. Treslumbramento, não penso, vejo, não o que vejo, reflexos, pensamentos vejo, a música, precipitações, o número cristalizado, um arquipélago de signos, aerofania, boca de verdades, claridade anulada numa sílaba diáfana qual silêncio. Não penso, vejo, não o que penso, o rosto em branco do ouvido, o resplendor do vazio. Perco minha sombra, avanço entre bosques impalpáveis, as esculturas rápidas do vento, os sem fins, desfiladeiros afiados. Avanço, meus passos se dissolvem num espaço que se desvanece em pensamentos que não penso. Ahora viene la continuación, el poema erótico y reflexivo. Caes de tu cuerpo a tu sombra, no allá, sino en mis ojos,
En un caer inmóvil de cascada, cielo y suelo se juntan, caes de tu sombra a tu nombre, intocable horizonte, te precipitas en tus semejanzas, yo soy tu lejanía, caes de tu nombre a tu cuerpo, el más allá de la mirada, en un presente que no acaba, las imaginaciones de la arena, caes en tus comienzos, las disipadas fábulas del viento, derramada en mi cuerpo, yo soy la estela de tus erosiones, tú te repartes como el lenguaje, espacio, Dios descuartizado, tú me repartes en tus partes, altar el pensamiento y el cuchillo, vientre, teatro de la sangre, eje de los solsticios, hiedra arbórea, lengua, tizón de frescura, el firmamento es macho y hembra, temblor de tierra de tu grupa, testigos los testículos solares, lluvia de tus talones en mi espalda, falo el pensar y vulva la palabra, ojo, jaguar en espesura de pestañas, espacio es cuerpo, signo, pensamiento, la hendidura encarnada en la maleza, siempre dos sílabas enamoradas, los labios negros de la profetisa, adivinanza, entera en cada parte te repartes, las espirales transfiguraciones, tu cuerpo son los cuerpos del instante, es cuerpo el tiempo, el mundo, pensado, soñado, encarnado, visto, tocado, desvanecido. Contemplada por mis oídos, horizonte de música tendida, olida por mis ojos, puente colgante del color al aroma, acariciada por mi olfato, olor, desnudez en las manos del aire, oída por mi lengua, cántico de los sabores, comida por mi tacto, festín de niebla, habitar tu nombre, despoblar tu cuerpo, caer en tu grito contigo, casa del viento, la irrealidad de lo mirado da realidad a la mirada. Hemos recorrido los 4 colores y ahora estamos ante el blanco o lo en blanco, el silencio final, la unidad, pero todavía estamos en el reino, diríamos, de la dualidad. En el centro del mundo, del cuerpo, del espíritu, la grieta, el resplandor. No, en el remolino de las desapariciones, el torbellino de las apariciones. Sí, el árbol de los nombres. No es una palabra. Sí es una palabra. Aire, son, nada. Son este insecto revoloteando entre las líneas de la página inacabada, inacabable. El pensamiento revoloteando entre estas palabras. Son tus pasos en el cuarto vecino, los pájaros que regresan, el árbol nim que nos protege, los protege. Sus ramas acallan al trueno, apagan al relámpago, en su follaje bebe agua la sequía. Son esta noche, esta música, mírala fluir entre tus pechos, caer sobre tu vientre, blanca y negra, primavera nocturna, jazmín y ala de cuervo, tamborino y citar, no y sí, juntos, 2 sílabas enamoradas. No centro do mundo, do corpo, do espírito, a brecha, o resplendor. Não, no remoinho das desaparições, o torvelinho das aparições. Sim, a árvore dos nomes. Não é uma palavra. Sim é uma palavra. Ar, som, nada são. Este inseto volitando por entre as linhas da página, inacabada, inacabável. O pensamento volitando entre estas palavras. São, som, teus passos no quarto vizinho, os pássaros que regressam, a árvore nim que nos protege,
os protege. Seus ramos abafam o trovão, apagam o relâmpago. A seca bebe água em sua folhagem. São desta noite, esta música. Vê-la fluir, entre teus peitos cair, sobre teu ventre, branca e negra a primavera noturna, jasmim e asa de corvo, tamborim e citar, não e sim, juntos, duas sílabas amorosas. Y ahora la parte final. Si el mundo es real, la palabra es irreal. Si es real la palabra, el mundo es la grieta, el resplandor, el remolino. No las desapariciones y las apariciones. Sí, el árbol de los nombres. Real y real son palabras, aire, son, nada. El habla irreal da realidad al silencio. Callar es un tejido de lenguaje. Silencio, sello, centelleo en la frente, en los labios, antes de evaporarse. La realidad y sus apariciones y desapariciones. La realidad y sus resurrecciones. El silencio reposa en el habla. El espíritu es una invención del cuerpo. El cuerpo es una invención del mundo. El mundo es una invención del espíritu. No, sí. Irrealidad de lo mirado, la transparencia es todo lo que queda. Tus pasos en el cuarto vecino, el trueno verde madura en el follaje del cielo. Estás desnuda como una sílaba, como una llama, una isla de llamas, pasión de brasa compasiva. El mundo, haz de tus imágenes anegadas en la música, tu cuerpo derramado en mi cuerpo, visto, desvanecido, da realidad a la mirada. Se o mundo é real, a palavra é irreal. Se é real a palavra, o mundo é a brecha, o esplendor, o remoinho. Não as desaparições e as aparições, sim, a árvore dos nomes, real e irreal, são palavras, ar, som, são nada. A fala irreal dá realidade ao silêncio. Calar é um tecido de linguagem. Silêncio, selo, centelha na fronte, nos lábios, antes de evaporar-se, aparições e desaparições, a realidade e suas ressurreições. O silêncio repousa na fala. O espírito é uma invenção do corpo. O corpo é uma invenção do mundo. O mundo é uma invenção do espírito. Não, sim, e realidade do visto. A transparência é o que resta ao fim de tudo. Teus passos no quarto vizinho, o trovão verde amadurece na folhagem do céu. Estás nua como uma sílaba, como uma chama, uma ilha de chamas, paixão de brasa compassiva. O mundo, feixe de tuas imagens afogadas em música. Teu corpo derramado em meu corpo, visto, esvaído, dá realidade à visão. Rádio USP, Biblioteca Sonora. O poema de Otávio Paz, que Haroldo de Campos chamou de Transblanco, foi publicado inicialmente em 1986. Na época, Haroldo de Campos contou como se deu o processo de transcriação deste poema. Essa entrevista foi apresentada no programa Vamos Ler Especial, apresentado por Marcelino Domênico.
José Antônio Arantes e Virgínia de Moraes interpretam os poemas que integram esta edição. Sonoplastia e montagens, Euler Pites Prado. Esse processo de transcriação, ao qual eu dei o nome genérico de Transblanco, assim como se fosse um projeto Transblanco, de transpor ou transcriar o poema Blanco em português, vem de longe. Ele nasceu de uma troca de cartas com o próprio Octávio Paz, que ocorreu por volta de 1968 e que girava em torno da evolução da poesia de Paz, posteriormente ao livro Antologia Libertar Bajo Palavra. De fato, esse processo foi amadurecendo na minha deliberação pessoal. É o poema mais complexo e mais desafiador de Octávio Paz. E o livro que eu venho de publicar juntamente com Octávio Paz, Transblanco, que compendia exatamente o texto original e a minha transcriação do poema, é um verdadeiro roteiro desse laboratório textual, porque ele reproduz o conjunto de cartas, são 13 ao todo, que trocamos do período de 68 a 81, quando eu realmente fiz o texto da minha recriação do poema. Eu estava na Universidade do Texas como professor visitante e então dei uma elaboração àquele texto que vinha na minha cogitação desde um longo período, assim como uma espécie de culminação do meu contato e da minha troca de correspondência e de ideias sobre questões de poética e de poesia em geral com o próprio Octávio Paz. Então, este livro Transblanco, que vem de ser editado pela editora Guanabara do Rio de Janeiro, ele traz uma espécie de desenho desse laboratório de textos que foi o processo transcriador do poema Blanco. Nos poemas mais recentes, exploro e extremo o mesmo método, tanto em poemas curtos como em dois longos, Viento Inteiro e Blanco. Estes dois poemas me interessam muito e gostaria que os lesse. Remeto-os à parte, juntamente com outros livros e impressos. O senhor observará que na advertência ao leitor que acompanha Blanco, menciono José Juan Tablada. Foi um precursor e, para mim, um mestre. Infelizmente, não o conheci em pessoa. Tablada não apenas introduziu o haikai em língua espanhola, em torno de 1917, mas foi ainda o primeiro entre nós que praticou essa sintaxe da montagem, que consiste em fazer confluírem num só texto dois ou mais textos. Um bom exemplo deste procedimento é Nocturno Alterno. Num dos livros que lhe envio, Poesia em Movimento, encontrará esse pequeno poema. Quase todas as minhas últimas tentativas me aproximam dos senhores. E há algo mais. Preparo com o pintor Vicente Rojo a edição de 4 discos visuais. 4 pequenos poemas em movimento. Também projeto um filme com Blanco, que possivelmente poderei realizar em fins deste ano no México. E nestes dias terminei 4 poemas concretos. Sua carta não poderia ser mais oportuna. Já verá o senhor que aproveitei a lição da poesia concreta. Suas perguntas. Rejego é o mexicanismo. Quer dizer, obstinado, teimoso, indócil. Se aplica em geral aos animais, às mulas em particular. Libreiro é um armário no qual se colocam livros, uma estante. E uma vez que o senhor traduz coisas minhas, não seria melhor escolher algo mais recente? Cumprimente com muito afeto a Celso e a sua mulher, de minha parte e da parte de Maria José. Um abraço do amigo que o admira, Octávio Paz. PS. Suponho que meus editores terão enviado a Flusser e Laffer 2 livros recentes meus, Corriente Alterna e Claude Lévi-Strauss ou El Nuevo Festín de Sopo. Não lhe envio Salamandra por estar esgotada a edição, mas talvez meu editor, a quem estou pedindo que lhe envie Corriente Alterna, tenha um exemplar remanescente. Se este for o caso, também lhe será remetido. A edição de Viento Inteiro
feito com pouquíssimos recursos em Delhi, também está esgotada. Assim, envio-lhe um exemplar em mau estado. Perdoe-me. Perguntamos a Haroldo de Campos qual o papel que Emir Monegal desempenhou na sua aproximação com o poema Blanco e com o seu autor, o Otávio Paz. O que acontece é que o crítico e professor uruguaio radicado nos Estados Unidos, Emir Rodrigues Monegal, era um grande amigo pessoal meu e de Octávio Paz. Desde muitos anos. Eu conheci Emir por volta de 1966. Não é? E realmente o ano passado fiquei profundamente abalado pela morte de Emir, que cortou uma carreira brilhantíssima de crítico. Emir, no meu modo de ver, estava entre os mais importantes críticos latino-americanos e era um espírito ecumênico. Quando eu falo latino-americano, eu não quero deixar de dar também uma dimensão universal à palavra. E estava em plena produção intelectual e sempre foi um crítico muito atento ao se fazer de novo, tanto em prosa como em poesia. No período em que ele estava em Paris, em que ele dirigia a revista Mundo Novo, ele foi quem publicou pela primeira vez, se bem me recordo, no ano de 1967 ou 1966, o primeiro fragmento estampado assim em imprensa do poema Blanco de Octávio Paz. Então, desde aquela altura, ele também era muito amigo de Paz, pessoalmente. Ele já havia sido uma pessoa que estava premonitoriamente ligada à divulgação e ao estudo desse poema, que, no meu modo de ver, é o poema culminante da obra de Octávio Paz até agora. Sem prejuízo de Paz ter produzido antes e depois outros poemas de bastante e de muito significado e de grande interesse. Então o Emir, ele era o mediador, vamos dizer assim, aí não é bem o caso de mediador, porque de fato o meu contato com Otávio Paz não derivou da relação que entre ambos, Otávio de uma parte e eu de outra, tínhamos com o Emir Rodrigues Monegal, mas derivou no caso de uma outra figura intelectual da qual eu tenho uma grande satisfação de ser amigo pessoal, que é o professor Celso Laffer, que tinha sido aluno de Octávio Paz no período em que fazia uma tese doutoral sobre a política econômica do governo Juscelino Kubitschek, e nessa altura ele foi aluno de Otávio Paz. O Celso Laffer tem uma formação dupla, ao mesmo tempo ele é um jurista e é um estudioso de literatura, e ele então procurou-me, voltando desse curso, no exterior, nos Estados Unidos, e falou-me do interesse que Otávio Paz havia manifestado pela poesia concreta brasileira, e ele, Laffer, emprestou-me na ocasião vários livros do Paz, que eu não conhecia. Eu conhecia a obra do Paz naquela altura muito superficialmente, e então a partir daí, como estabeleceu-se essa troca de correspondência, etc., eu fiz a leitura desses livros, e Celso Laffer e eu editamos em 67, em 69, eu acredito, agora as datas não estão muito claras na minha mente, mas isso se deu em torno de 68, e 1 ou 2 anos depois nós editamos pela Perspectiva, editora Perspectiva, um volume que foi a introdução de Octávio Paz no Brasil, um volume de ensaios do Octávio Paz, organizado este volume e selecionados esses ensaios pelo Celso Laffer e por mim, e então foi assim que o contato se desenvolveu. Agora, Emir, foi lembrado o nome do Emir, tanto por Octávio Paz como por mim, para ser a pessoa que faria o prólogo, a introdução do volume, porque ele era um estudioso do poema e uma pessoa extremamente interessada, não é verdade, nesse diálogo entre escritores latino-americanos, mas um diálogo que nada tem a ver com o costumeiro diálogo que ocorria ou tem ocorrido até agora, que é um diálogo muitas vezes ao nível da troca de gentilezas, da amizade pessoal,
do contato, digamos, diplomático quase, como muitas vezes constantemente tem acontecido em outros momentos com outros escritores. No nosso caso, o contato foi muito especial, porque o contato que eu mantive com Otávio Paz a partir de 68 e a partir dessa instigação primeiro de Celso Laffer foi um contato centrado em problemas de poesia e de poética, e diretamente voltado, sem preâmbulos e sem colóquios, para o núcleo da problemática da poesia do nosso tempo, que era como Otávio Paz, na sua própria poesia, havia incorporado a lição daquele poema que Otávio Paz, de um lado, e nós, eu digo nós, para falar do grupo que constituiu nos anos 50 a poesia concreta no Brasil, considerávamos o poema limite, ou o poema base, digamos assim, da modernidade, que é o Lance de Dados de Mallarmé. Na verdade, nesse ponto coincidíamos nós, que vínhamos falando deste assunto desde muitos anos, com Otávio Paz, que no seu ensaio Signos de Rotação, que é um ensaio, se eu bem me recordo, de 67 ou 66, frisava a importância capital de Mallarmé para a poesia do futuro. Eu, aliás, até recentemente, considerei, quando se fala dessa questão de pós-modernidade, etc., eu considerei que a pós-modernidade foi aberta exatamente por esse poema de Mallarmé, já que a modernidade, o poeta da modernidade seria Baudelaire, que é nesse sentido um precursor de Mallarmé. O pós-moderno já começa com Mallarmé, no meu modo de ver. Então esse poema, e sobretudo começa com este poema capital, que abre toda uma perspectiva para a elaboração do futuro, na verdade, e que ao mesmo tempo praticamente leva aos limites, ou propõe que se leve aos limites essa experiência da modernidade. Por isso, essa pós-modernidade já está em embrião no poema malarmaico. Então, o meu diálogo com Otávio Paz foi um diálogo pautado concretamente através de problemas de poesia e de poética. Não foi apenas uma troca de cortesias, eu nem conhecia pessoalmente Otávio Paz naquela altura. Posteriormente, evidentemente, viemos a trabalhar conhecimento pessoal, as nossas relações se tornaram relações de amizade, na verdade, o próprio tom das cartas se torna um tom, adquire um caráter mais pessoal, mas sempre, atravessando toda essa correspondência, existe a preocupação específica com o poema, com problemas de tradução, com problemas de linguagem poética, com a questão da metáfora, com a questão do tempo, com a questão do espaço, com a questão do discurso, não é verdade? E aquela interlocução em alto nível que a poesia concreta não conseguiu obter junto à crítica brasileira, a não ser com raras exceções, como é o caso, por exemplo, de Mário Pedrosa, que nem era um crítico de literatura, era um crítico de artes plásticas, mas que teve uma compreensão muito grande com relação aos problemas teóricos da poesia concreta, aquela resposta que muitas vezes nós não encontramos no ambiente brasileiro, por falta de informação, por abulia, ou mesmo por desinteresse de certa parte da crítica, que não se conforma com o fato de que poetas criadores sejam ao mesmo tempo teóricos da produção poética, imagina que o poeta deva ser uma espécie de bom selvagem, curatelado pelo crítico, pelo professor universitário, ou pelo analista, na verdade. Então aquela acústica, aquela recepção que nós não recebemos muitas vezes aqui no Brasil, com raras exceções, nós encontramos desde logo através da maneira como o Otávio Paz, em alto nível, travou conosco esse diálogo, que não era apenas um diálogo de concordâncias, era um diálogo de convergência e de divergências de parte a parte, mas desenvolvido num alto nível de qualidade do ponto de vista da reflexão intelectual e do respeito mútuo. Arcos. Quem canta nas ourelas do papel, de bruços, inclinado sobre o rio de imagens, me vejo lento e só, ao longe de mim mesmo. Ó letras puras, constelação de signos, incisões na carne do tempo, ó escritura, risca na água. Vou entre verdores enlaçados adentro transparências. Entre ilhas avanço pelo rio feliz que se desliza e não transcorre. Liso pensamento, me afasto de mim mesmo, me detenho,
Sem deter-me nessa margem, sigo o rio abaixo, entre arcos de enlaçadas imagens, o rio pensativo. Sigo, me espero além, vou-me ao encontro, rio feliz que enlaça e desenlaça um momento de sol entre dois olmos. Sobre a polida pedra se demora e se desprende de si mesmo e segue rio abaixo, ao encontro de si mesmo. O livro Transblanco traz também uma pequena antologia de Libertad bajo palavra. Ouçamos fragmento de Para o Poema, Pontos de Partida. Palavras, ganâncias de um quarto de hora arrancado à árvore calcinada da linguagem, entre os bons dias e as boas noites, portas de entrada e entrada de um corredor que vai de parte alguma a lado algum. Damos voltas e voltas no ventre animal, no ventre mineral, no ventre temporal. Encontrar a saída, o poema. Obstinação desse rosto onde se quebra meu olhar. Fronte armada, invicta, diante de uma paisagem em ruínas, depois do assalto ao segredo. Melancolia de vulcão. A benévola fachada de pedra-cartão do chefe, do condutor, fetiche do século. Os eu, tu, ele, tecelões de teia de aranha, pronomes armados de unhas, as divindades sem rosto abstratas. Ele e nós e ele. Ninguém e nenhum. Deus Padre se vinga em todos esses ídolos. O instante se congela, brancura compacta que cega e não responde e se desvanece, bloco de gelo levado por correntes circulares. Há de voltar. Arrancar as máscaras da fantasia, cravar uma lança no centro sensível, provocar a erupção. Cortar o cordão umbilical, exemplar a mãe. Crime que o poeta moderno cometeu por todos, em nome de todos. Cabe ao novo poeta inventar a mulher. Falar por falar, arrancar sons em desespero de causa, escrever sob ditado o que diz o vôo da mosca, enegrecer. O tempo se abre em dois. Hora do salto mortal.